Fala, turma! Beleza? Tudo bem com vocês? Olha só. Pois é, meus amigos, não é um motor TSI, porque já tô falando de motor, vou mostrar o barulhinho pra vocês. É um Nissan Livina. Esse carro teve aqui há uns meses atrás. Ela não andava, quando acelerava ela fazia um barulhão, tem vídeo disso daí, e era o catalisador entupido, certo? Foi feita uma revisão. Manutenção desse carro aqui, eu vou te falar, esse aqui é guerreiro, hein? Pelo amor de Deus, na época tinha bastante coisinha ruim, a gente corrigiu, mas tudo aquele aquecimento, tudo aquilo lá, acabou castigando o motorzinho da Livina aqui, tá? Esse é um motor Nissan mesmo, tá com 241 mil quilômetros, ó. Então agora, depois de alguns km, quase 10 mil km depois da manutenção, o motorzão bateu, galera. Olha lá, funciona tudo, tá vendo? Mas vamos ver se dá pra ouvir o barulhinho. Tá bom, né? Bora desmontar e ver o que aconteceu com essa criança aqui. Bora lá, vamos ver. Coitadinho do Nissan. Turma, Nissan, olha só, drenando a água da criança aqui. O papito tá na Nissan da desmontagem. Tá tudo craquelando, ele falou. Onde encosta a mão no chicote, as capinhas quebra, voa. Tem parafuso de aterramento aí que tá com 30 kg de torque, que acho que nunca saiu do lugar. Tá brabo aqui a situação. E vai ter que acabar descendo todo mundo, tá? Olha só. Não tem espaço para remover o motor aí. Tirar só o cabeçote. Não tem espaço legal, não. Mais fácil baixar todo mundo, fazer a montagem depois bacana fora, tudo certinho, né? É melhor. Bora lá. Galera, Livina, olha só, já tá pronta? Hã? Será? Será que já ficou pronta? Vamos ver aqui. Vamos dar uma espiada? Tem um oco aqui dentro. Tem um oco. Vamos lá, aonde está o pedaço que está faltando ali. Já na bancada do motor. Já entre aspas, né? Servicinho bem chato de tirar. Muito detalhezinho. Olha só. Tá aqui a criança. Desceu o motor e câmbio, agora a gente destaca aqui o câmbio. Monstrinho. Tá aí o monstrinho. Eu queria saber de onde veio esse óleo aqui, pai. Você sabe me informar? É ar-condicionado? Não, ele deve ter vindo aí dessa tampa aí, que tava tudo melado quando eu tirei. Galera, olha só como esses motores, né? Injeção indireta, olha a válvula lá, limpinha lá no fundo. Mesmo com toda a quilometragem não carboniza. Tá aqui, ó. Agora vai destacar câmbio e depois a gente começa a brincar aqui de desmontar o quebra-cabeça. Esse carro eu sei que ele já ferveu uma vez, ele já usa uma junta aqui que não é de aço. Isso daí já tinha essa informação da outra vez que ele veio. Agora, partir desmontar tudo aqui, que tem algum pistão dando no cabeçote aí pelo jeito. O barulhão é brabo, vocês ouviram, né? Vamos ver o que a gente encontra aqui. Galera, olha só o motorzinho sem tampa de válvulas aqui, ó. Esses parafusos aqui, ó, estão tudo chamado no aperto mesmo, que olha, só por Deus. A solenoide aqui do variador, ó, tá tricolada aí, ó. Tá numa briga aqui, ó, que não consegue tirar ela. E ela tem que sair pra tirar a tampa. Porque, ó, pega aqui, ó, tá vendo? Nem no pescoço. Tá, a gente tá tentando fazer ela deslocar pra tentar tirar. Talvez ela vai virar um sacrifício aí, a gente não sabe o que vai dar. Vai morrer. Talvez morra, por isso que eu falo, onde é O-ring não vai cola, é O-ring, certo?
colou, lascou. Bom, É o Dinho que passou por aqui. acho que foi o Dinho que colou Aquele esse cabeçote maldito, aqui, olha só. Tudo forrado de cola mesmo. Isso aqui é fechado na cola, tá normal. Mas, olha lá. A gente se depara com esses atrasos aí, ó. Pegar a punheteira por aqui e tentar. Não, mas não tem apoio de pegar nela. Tem um rasguinho aqui, não tem? Nossa, vai ser mágico pra conseguir pegar ali. Vai ser mágico. Bom, esses dois parafusos aqui, ó, já... O Papito já viu que tá bem apertado. Vamos ter que pegar com uma L8 sextavada, que é a melhor opção. Isso daí foi no torque da veia. Vocês conhecem essa daí? Os mecânicos falam, né? A veia estufou, a veia do pescoço estufou, tá no torque correto. Então, Esse aí que mostra. esse é o torque, né, velho? É. O braço aqui, sabe? Nas veias do braço aqui, como que é? Faz aí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, Quando ela hein? estoura aqui. É praticamente um fisiculturista. Nega. É o Schwarzenegger. Bom, Pittsburgh. vamos lá. Vamos apanhar um pouquinho aqui. Depois eu mostro sem a tampa ali. Galera, só pra não falar que é lorota, tá? Ó. A maquininha tem 22 kg de torque. Não soltou, tá? Pronto, olha lá. Aí você coloca uma que tem 70 kg de torque e solta, né? Ele solta, né? O Hulk andou mexendo nessa tampa. Aí. Rapaz. E não é trava-rosca não, é cola Não, mesmo cola e mesmo. aperto. Cola e aperto, não tem segredo. É o torque da veia. Esse daí. Esse é na veia mesmo. Ai, ai. E ó, tudo alumínio, galera. Isso daqui pra perder rosca é 2 palitos. É 16. Eu, 16, não deu certo. Vamos tirar a tampa e eu volto. Turma, olha só, a tampinha saiu, tá bem colada, tá? Vai ter que mandar dar um banho pra ficar bonitinho, né? Olha só. Corrente, olhando aqui o esticador, até que tá boa, isso aqui me parece que foi substituído. E aqui a gente tá naquela análise colística. Vamos lá. Ô pai, o que é isso aqui no esticador aqui? Mano, É o mesmo que tá aqui? é o mesmo que tá aqui. O cara passou cola até, não? Galera, sabe o que é isso? Vou falar a verdade pra vocês. O cabeçote foi feito no lugar. Tem que remover essa tampa. Na hora de levar a tampa, deve ter vindo lambendo a cola em tudo, olha só. Ó. Ai, que bonitinho. Colinha, colinha, colinha. Curte, curte. Será que lá no pescador vai ter? Imagina. Vamos ver se a gente acha lá. Ó, aqui também, ó. Aí. Ó, bora lá. Vamos continuar aqui também. Só queria mostrar a colinha. Colinha. É. É daqui, né? Bem mais simples do que um EA888, né? Lá parece um relógio aqui. Quando você tira a tampa da corrente. Só pra vocês terem ideia como parece um relógio. Deixa eu ver se tem uma aberta aqui, ó. Já tirou a tampa daí de baixo, Gui? Ainda não, galera. Mas eu ia mostrar a parte lá de baixo, lá que parece um relógio. Lá diferente, né, do outro ali. Bem mais simples. Bom, vamos lá, vamos lá. Turma, motor da Livina, olha só. Tá bonito, né? Ó. Os carros já vinham usando óleo mais grosso, tá? Então, ó, já tá bem carbonizado por dentro. Virabrequinha aqui, ó, primeiro cilindro que comeu. A bronzina é essa pasta aqui, ó. Ó. Essa é a bronzina do primeiro cilindro, tá? Olha aí. Já era. Pistão biela. Cabeçote marcou aqui. Vamos ver se é só uma marca superficial. Os polimentos saem. Aparentemente sim, mas agora aqui vou ligar pro pessoal lá da Retífica Projeto. Retira aqui esse motorzinho. Banho, né? Vai tomar aquela limpeza bacana. Aí vão medir, ver tudo certinho, ver se vale a pena recuperar o motor.
ou se não vai ter jeito, tá bom? Bora lá, vamos ver o que acontece aqui. Bom, galera, olha só, finalmente o motorzinho da Livina voltou, tá? Feito retífica, já veio ajustadinho pra gente aqui, olha só. Já temos cárter limpinho, a tampa da corrente, olha lá. Tava bem sujo, né? Cabeçotão, ó. Deu bom, né? O cabeçote salvou, a gente tava meio assim, mas tá aí, bacana. Kitzinho, teve que comprar. A gente até tinha as correntes, galera, mas as guias estavam quebradas e não encontra só a guia, teve que comprar um kit completo. Bomba de óleo. Aqui, brosinamento, pistão, anéis, já tudo no lugar. Depois, na hora que vou colocar ele de barriga de cara pra cima aqui, eu mostro pra vocês. Mas agora aqui partiu montar a bomba de óleo, fechar a cárter, certo? Pra gente virar ele, montar cabeçote, pôr distribuição, sair montando a criança pra devolver ali pra Livina, já botar ela pro elevador e começar a brincadeira de montagem. Bora lá, turma. Vamos que finalzinho de ano, corrido pra caramba. Ainda quero entregar esse carro esse ano, se Deus quiser. Galera, olha lá, motorzito já com subcárter, cárter, bomba de óleo, olha lá. Corrente, tensionador, os pistãozinhos novos, tudo retificado. Teve solda, olha só. Tinha corrosão aqui em camisa. Tá aí. Bora, tá em andamento. Ó, juntinha nova, agora partiu por cabeçotão, tá embaladinho aqui para não pegar sujeira. Por cabeçote, montar a distribuição. Vamos lá, vamos terminar de montar esse motor hoje pra, quem sabe amanhã já tá no carro, quer dizer, está lá no carro. Bora! Bom, galera, olha só a criança aí. Distribuição montada, as guias, esticador, tudo novo. Colinha topzinha aqui no cabeçote, né? Aqui é a tampa, né? Agora a gente vai dar aquela limpadinha aqui e fechar a tampa, certo? Torcer para o nosso amigo variador tá zero, porque esse daí não substituiu. Vamos torcer por ele estar bem, que é um risco que a gente vai correr. Senão vai ter que abrir essa tampa aí depois e substituir. Só que ele não batia, né? Batia pistão, tá desbielado, né? Batia biela, mas não tava batendo o variador, a gente não escutava barulho. O carro só batia a hora que acelerava, né? Em lento ele tava silencioso. Vamos lá. Torcer aí pra dar certo. Bora. Mas fica bonitinho, né? É bonito, mas é ordinário. Bora. Turma, Livina, vamos lá. Eu acho que eu não gravei o motor fechado fora. Eu gravei ele fechado, mas não terminado já com câmbio, enfim. Tá aí, galera, já subiu o motor. Tá subindo o compressor, alternador. Tá montando toda a parte elétrica aqui. Só que o papito tá demorando a vida inteira, mano. Puta merda. Aí, fala lá. Fala aí. Como que é? Como que é? Ganho por produção, ganho por qualidade. Fala mais alto que eu não ouvi. Não ganho por produção, ganho por qualidade. Aí sim. Gostei. Não adianta poder correr e depois voltar tudo. Galera, parafuso que tava bom tá espanado? O bagulho eu tava aí, tirei com chave e tudo. Vou colocar espanado, sei lá. Turma, pior que tem umas dessas mesmo. Você solta, o negócio tava preso. Quando você vai apertar, já era. Então, assim, várias correções, né? Então demora, não adianta. Fazer a coisa direito demora. Olha como é que tá esse bagulho de fio aí, ó. Aqui, ó, galera, esse carro teria que passar por uma parte elétrica bacana pra fazer tudo isso daí, tá? Não adianta. Não é esse, é a maior parte desses carros. Sim, a maior parte. Vai secando esses conduíte aqui, ó, resseca, tá? Não é tigre, né? Então, turma, não adianta. Cris, você não faz aí, meu. Tem hora que não dá pra fazer tudo, turma. Não dá.
Isso aqui a gente corrige alguns problemas dos TSI, que já é os que a gente já tá habituado, tem conector, tem tudo, tá? Agora aqui não. Aqui o ideal é ir para o eletricista bom, ele vai decapar isso daí e fazer a coisa correta, tá? Vamos indicar o cliente fazer isso daí, porque protege o fio lá dentro. Mas tá aí, bora, tá montando, uma hora fica pronto. Olha lá, descarbonizado, hein? Ó, esse não tá carbonizado. Mas deu o que fazer pra descarbonizar. Deu trabalho pra descarbonizar. Mais de mês. Ficou 2 meses na retífica. Bora! Galera, olha só. A Nissan Livina aqui já tá. Ó, o motorzinho ligado. Tem só o barulhinho da solenoide de canister bater. Tá com o ar-condicionado ligado, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu mostrar como tá gelado aqui, ó. Sentiu um frescor aí? Foi do ar-condicionado dela. Tá aí, turma. Já andei com o carro, olha lá. Já voltou pra cá, levantamos, tinha um babadinho ali, mas foi óleo que escorreu do câmbio ali, do conversor de torque. Enxugou e agora partiu levar a Livina para lavar, né? Já andei 10 km, o carro tá funcionando. Deixa eu tirar o vento daqui, pera aí. Pronto. Já andei já quase 10 km, o carro funcionando bonitinho. Motor sequinho. Olha lá, marcha lenta, bonitinho. Tá aí, galera. 241 mil quilômetros rodou esse motor. Ele já teve um aquecimento na vida dele, tá? Então já tinha sido feito serviço. Ele já batia muita saia, acho que por conta desse aquecimento. Esse carro, ele andava com um óleo mais grosso. Agora não, agora ele tá com óleo fininho, bonitinho, tá? Assim, esse é guerreirão. Vou te falar, tava conversando com um amigo lá da Nissan, a gente fez treinamento junto lá do híbridos e elétricos. E ele falou que o Livina 1.8 quebrada, motor, você abriu o motor desse carro, falou que é um tanque de guerra, não dá problema. Eu falei, não dá, quando usa ali bonitinho não dá. Eu falei, agora quando já tá andando com óleo grosso, o carro já tinha tomado uma fervida, então assim, ele já tinha alguns problemas. Falei, outra coisa, a quilometragem do carro tá quase 250 mil. Ele falou, caramba, meu. Pois é, carro bem resistente, galera. Bom, partiu levar para lavar. Serviço da Livina chegando aqui no final. Não sei se a gente dá uma voltinha, mas se a gente não for dar uma volta, meu, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, botãozinho de notificações aí também, para saber quando sai o vídeo. E deixe o seu comentário. Quem tem uma Livina aí, um Nissan, comenta aí sua experiência também aí pra gente saber. Beleza? Precisando de um serviço top, descrição do vídeo, tem telefone para contato, tudo certinho. É só ligar e agendar o seu serviço com a gente. Tá joia? Por enquanto é isso, galera. Eu não vou me despedir que a gente vai dar uma voltinha aí rápida. Mas eu vou mandar lavar ela primeiro. Bora! Bom, galera, já roubei o Jorge lá um minutinho pra gente dar uma voltinha. Tá aí, ó. Livina andando, bonitinho. Esse carro tem uns barulhinhos de carroceria, tá? Vamos diminuir o vento aqui. Quando ela entra o variador aqui, a gente sente o motor dá até uma urrada mais alta. Tá aí, galera, resolvido o problema aqui. Vou te falar, hein, motorzinho guerreiro esse MR18, né, Jorge? Acho que é isso aí mesmo. Acho que é isso daí, a nomenclatura dele lá. A parte de miolo, galera, a gente não conseguiu detalhar pra vocês, mas quem montou pra gente foi lá na Retífica Projeto.
gente já deixou combinado, tá uma correria aqui, não dava pra fazer, eles fizeram pra gente. Fez o fechamento, folga, tudo, pistão, anéis, tudo metal leve, tá? E já era, bichinha funcionando bonitinho. A única coisa que ainda tem um ruidinho, turma, é no variador de fase. Eu acho que por trabalhar com óleo grosso, ele, coitadinho, sofreu um pouquinho, tá? Mas é assim, um ruidinho muito sutil. A gente que, né, já tá trabalhando com o carro aqui, a gente percebe. Mas só isso. Talvez seja uma manutenção futura aí, trocar, se isso aumentar. Se não aumentar, não há nem necessidade. Esses carinhas aqui, vou te falar, quanto mais tecnologia, mais coisa para se trocar quando faz um motor. Por isso que o motor fica caro, tá? Vocês viram, guia, tudo teve que trocar. Não teve jeito, né? Você abre o plástico, já tá tudo ressecado, quebrando, não tem o que fazer. Mas é isso, galera. Bora pra oficina. Vamos levar pra lavar, pra poder entregar a criança bonitinha, limpinha. E bora pro próximo. Um abraço a todos, fiquem com Deus.